I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? Till you added colors. Like the moon is the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna I just want you, I just need you, I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You say set my world.
I just want you, I just need you. I know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my heart. Meus amores, tudo bom com vocês? Meus amores, você viu como que o tempo passou rápido e a gente não percebeu, né, amor? A gente não percebeu, mas eu não sei se é porque a gente passa 24 horas com a Laurinha e a gente não percebe como ela cresceu, como ela se desenvolveu e como ela tá diferente. Como ela mudou. E como ela mudou. E vocês também, como vocês assistem os nossos vídeos todos os dias, eu acho que vocês também não perceberam como a Laurinha cresceu, gente. Como que ela criou até cabelo. Até cabelo, e uma coisa, gente, que aconteceu é que daqui 2 dias ela vai fazer 1 ano e 5 meses. Gente. Daqui a pouco já tá com 2 anos, daqui a pouco já... 3 anos. Daqui a pouco já tá na faculdade e eu já tô velho. Já tá com 18 anos. Não, imagina, eu não imagino a Laurinha com 18 anos, eu também, cara. Não. Você imaginou a gente daqui 10 anos? Como que a gente vai tá? Daqui uns 10 anos. Daqui 10 anos? Não quero nem imaginar isso. E o bom, gente, e o bom, uma coisa boa que a gente adora é da gente ter os vídeos pra gente recordar. Porque a gente tava fuçando também, no né? canal, é. A gente tava fuçando no canal e a gente viu como o tempo passou, a gente começou a ver os vídeos antigos. Por isso que a gente fez essa edição no começo do vídeo pra vocês verem. Pra vocês verem também como o tempo passou. E o legal é que quando ela tiver grande, ela vai ter os vídeos como recordação também pra ela ver como que ela era. Linda! Não, quem acompanha a gente há muito tempo aí sabe que a gravidez da Anne foi de 10 meses, gente. Por que de 10 meses? Ela teve a Laurinha com 41 semanas e 5 dias, quase 42 semanas, entendeu? Mas é normal, eu falo pro Reginaldo que é normal, mas ele... É, a Laurinha nasceu de 10 meses, filho de burro. E a gente esperou muito, muito ansioso para ela nascer, entendeu? E quando ela nasceu, passou tão rápido, gente, mas tão rápido, que vocês mesmo estão vendo aí, entendeu? E nossa, o aniversário dela aí, foi esses dias atrás aí, você viu como que já deu diferença? Ela, graças faz a Deus, cinco gente, meses, ó, daqui a pouco já tá com 2 anos, minha princesa, olha lá. Olha gente. Vamos lá. Dormindo no colinho da mamãe. Daqui a pouco tá falando, papai, sai daqui, papai, que eu vou gravar pro YouTube. Imagina ela gravando pro YouTube, gente. Como que vai ser o canal dela? Laura para meninas. Laurinha para meninas. E é isso, ó. Meus amores, eu vou aproveitar que a Laurinha tá dormindo. Eu deixei ela dormir lá no colchãozinho dela. O João vai ficar olhando ela. E a gente vai ali no mercado rapidinho, que eu quero comprar o único ingrediente que falta pra mim fazer um doce, fazer uma sobremesa lá em casa. Eu já quero fazer esse doce faz tempo. E quem me ensinou essa sobremesa, meus amores, foi a Cissa, a avó do Reginaldo. Eu até já fiz essa receita há muito tempo no canal. Mas como tem muita gente nova aqui chegando no canal, eu vou estar fazendo de novo essa receita pra vocês. Vou estar ensinando pra vocês que a receita é o doce da Penha, gente. Até tem no caderno da Cissa essa receita também que eu vi lá aquele dia. E aí o único ingrediente que falta é o coco, gente. Então a gente vai lá comprar o coco. O coco tem que ser um coco fresco. Então eu vou lá no mercado, vou pegar esse coco. O Reginaldo vai ralar esse coco, né, amor? Que é um coco que dá um pouquinho mais de trabalho pra ralar. A única coisa que dá trabalho é essa parte do coco. Mas o Reginaldo que vai ralar pra mim. E aí eu vou ensinar pra vocês passo a passo de como fazer o doce da Penha. É uma delícia, viu? É uma delícia. Cheguei em casa, gente, a Laurinha ainda está dormindo do mesmo jeito que eu deixei. Do mesmo jeito que eu deixei quando eu saí, ela ainda está dormindo. E agora eu quero perguntar aqui pra Cissa. Cissa, faz quanto tempo que a senhora não faz esse doce da Penha? Olha, faz tantos anos que eu não sei falar mesmo quanto tempo faz. Faz tempo, faz, né? Tempo faz. A última vez eu acho que foi quando a senhora me ensinou a fazer, né? Lembra quando você estava aqui? Você que me ensinou a fazer o doce. É, a última vez foi aquela. Então, você que agora me ensinou. Agora em casa, eu faço... Ixi, faz muito tempo. Faz tempo. Então tá até aqui o caderno, eu vou até levar lá pra cozinha pra mim conseguir fazer. E aí, hoje então, a gente vai matar a nossa vontade. Ah, vamos. Vamos comer bastante. E aí então, o Reginaldo, vou levar aqui o caderninho. O Reginaldo está já raspando o coco. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. E aí, amor? O quê? O quê? Ele cansou já.
Cansou já? É sem nada, deixa eu mostrar pra pessoa como tá ficando. Porque isso aqui não é o bom, certinho. Não é o próprio, né? E aí, gente, esse raspadorzinho de coco não é um raspador próprio pra você raspar o coco. Mas eu improvisei lá no mercado. Eu achei lá pra comprar esse daqui, ó. E aí, gente, eu dei uma improvisada. Ele foi bem baratinho. Foi R$3,90. Mas aí tá dando pro Reginaldo se virar. Tá. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Olha lá. Como que fica? Tem que ser o coco fresco, então tem esse um pouquinho mais de trabalho que tem que raspar todo o coco. E aí, então, assim que ele terminar de raspar o coco, eu vou mostrar pra vocês os ingredientes passo a passo pra você aprender a fazer esse delicioso doce da Penha. E deixa aí nos comentários, gente, se aí na sua cidade se chama por outro nome, né? Porque às vezes, né, amor, por região acaba mudando o nome desse doce. Então, quando vocês verem o doce pronto, deixa aí nos comentários se aí na sua cidade se chama por outro nome, tá bom? E se você não fez, faça em casa. Faça esse doce que é uma delícia, viu? É uma delícia. Então anotem os ingredientes para vocês fazerem esse doce da Penha delicioso. Você vai precisar de 2 ovos, gente, 200 gramas de coco ralado. Aqui o coco é o fresco, você vê aí na sua casa, mais ou menos dá um coco inteiro. Aqui você vai usar 1 caixinha de leite condensado e leite. A medida do leite, meus amores, você vai usar 1 caixa do leite condensado de leite, entendeu? Você vai usar a mesma caixinha para medir. E aí é só esses ingredientes. E os passos vai ser muito simples. Você vai bater todos os ingredientes numa tigela. Você vai bater todos na tigela. E aí depois de tiver todos homogêneos, você vai colocar numa forma. Essa forma ela tá untada somente com margarina. Não vai farinha de trigo. Então depois que você bateu tudo, você coloca ali. E você vai colocar no forno por aproximadamente 30 minutinhos. Mas eu vou voltar ainda nesse vídeo pra falar pra vocês quantos minutos exatamente ele ficou no meu forno, tá bom? Pronto, o doce da Penha. Olha que delícia, gente. Olha isso daqui, ó. Olha isso daqui. Olha que delícia. Ele fica bem cremoso, gente. Bem, ó, o coco no meio, embaixo bem molhadinho. Agora vamos levar. E eu já tô comendo um. Agora vamos levar lá pras mulherada. Filha, o que você tá aprontando? Hã? O que você tá aprontando? Olha que bagunça, gente. Vamos comer? Ai, estou doidinha pra experimentar o doce. Pega o seu. É o maior aqui, né, gente? Mãe. Vamos comer? Meus amores, agora chegou a hora, né? Minha mãe já tá comendo já. Ela não quer esperar, não. Olha. Gente, ficou cremosinho. Molhadinho, gente. Olha isso. Gente, faça em casa. Vocês não vão se arrepender. Tá aprovado, Cícia? Ah, nossa, ficou tá. Tá uma delícia. Faz tempo que a gente não come isso aqui. Já faz 1 ano. Todas as receitas do Caderno da Cissa é sensacional. Gente, vai estar tudo aqui na descrição abaixo, tá bom? Meus amores, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Que vocês possam fazer essa receita, tá? A gente, ó. Eu e também... Já. E que vocês possam ter recordado todos esses momentos maravilhosos da Laurinha, entendeu?
esses meses todos que passou. E que se vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Gente, um grande beijo pra vocês. Fique com Deus, tá? Deixa o like, se inscreva no canal, segue a gente no Instagram. Tá tudo aqui na descrição. Um grande beijo pra vocês, tá, meus amores? Fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau! Tchau!